No programa Terra Cabo Verde a hoje, no Tido bem ensinar que mandioca pode ser utilizado de uma forma bem diferente. No Tido bem fazer, brigadeiro de mandioca, sim, aquela mandioca que não te encontrar na tudo quanto Cabo Verde. Pode ser utilizado para fazer aquele docinho tão sebi, sem leite condensado, muito mais barato e nutritivo. No vai para receita, 1 xícara e meia de chá de mandioca, 2 gudger de sopa de manteiga, 10 gudger de sopa de açúcar, 1 chávena de chá de leite, 3 gudger de sopa de chocolate em pó, 5 gudger de sopa de chocolate granulado ou açúcar refinado. É bem fácil. Olha a maneira que vou te fazer. Cozinha aquela mandioca até que tudo está ficando mole, escorre-lhe e pela-lhe. Num panela, bota derreter aquela manteiga, acrescentar aquela mandioca e bota juntas direito. Bota colocar aquele outro ingrediente e cozinhar até que ele saia de fundo de panela. Enrolas e passas no chocolate granulado ou açúcar. Deixas ficar frio e chama bons amigos para experimentar esse sabor. Bom apetite!